Explosão no Líbano, Israel e a figueira. O que tem a ver com a palavra de Deus, com a Bíblia, com as profecias? Quero comentar com você aqui neste momento uma pequena palavra a respeito do que aconteceu, né, aí no Líbano e onde que isso se encaixa nas profecias bíblicas. Se tem alguma coisa a ver ou não, né? Vamos meditar juntos aqui. Amém? Mateus capítulo 24, versículo 32. A parábola da figueira. Vamos meditar aqui em Mateus capítulo 24. E versículo 32. Palavra de Deus. Diz assim: Aprendei, pois, a parábola da figueira. Quando seus ramos se tornam tenros e as folhas brotam, sabe que o verão está próximo. Assim também vós, quando virdes estas coisas, sabei que ele está próximo e às portas. Em verdade vos digo que não passará esta geração até que tudo isso aconteça. O céu e a terra passarão, mas as minhas palavras não hão de passar. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe. Nem os anjos, nem os anjos do céu, nem o Filho, mas unicamente o meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. Porquanto assim como nos dias anteriores ao dilúvio, estavam comendo e bebendo, casando-se e dando em casamento, até o dia que Noé entrou na arca, e não perceberam até que veio o dilúvio, e levou a todos. Assim também será a vinda do homem, do Filho do Homem. Estando dois no campo, um será tomado, o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho, uma será tomada, a outra será deixada. Vigiai, pois, porque não sabeis a que horas há de vir o vosso Senhor. Mas considerai isso, se o pai de família soubesse a que vigília da noite havia de vir, e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso, estai também vós percebidos. Porque o Filho do Homem há de vir a hora em que não penseis. Amém? Glória a Deus. Mateus capítulo 24, versículo 32. A parábola da figueira. Aleluias. E a vinda do Filho do Homem. Glória a Deus. Compartilha aí nos seus grupos, para que mais pessoas possam ouvir a palavra de Deus. Amém? O versículo 32, ele diz assim: Aprendei, pois, a parábola da figueira. Jesus está dizendo para você aprender esta parábola da figueira. O que significa a parábola da figueira? Quando os seus ramos estão tenros e as folhas brotam. Quando você olhar para a figueira e ver que os ramos estão brotando e que as folhas estão. Os ramos estão tenros e as folhas estão brotando. Você sabe que está próximo o verão. Ou seja, você olhando para uma planta, para uma árvore, para, no caso aqui a figueira, você sabe distinguir as estações. Se é inverno, se é verão, se é primavera, só de olhar para a planta você sabe em que estação nós estamos. Qual é o sinal dos tempos? Assim também, quando vir todas essas coisas, saber que ele está próximo às portas. Que coisas? Os sinais que ele disse aqui nos versículos anteriores. A palavra de Deus está dizendo aqui dos sinais, você pode ler aqui no Mateus 24, desde o primeiro versículo. Muitos sinais das coisas que hão de acontecer, que estão acontecendo, que já aconteceram. Mas quando ele diz aqui, olhar para a figueira, o que é a figueira? A figueira representa Israel, a nação de Israel. Então, olhar para Israel. A palavra do Senhor se cumpre centralmente ali em Israel. Muitas vezes nós falamos de fim do mundo, falamos de anticristo, falamos das profecias, as coisas que estão acontecendo ao nosso redor. Mas a palavra do Senhor ela vai se cumprir, as profecias, principalmente ali em Israel, em Jerusalém. Todas as profecias apontam para Jerusalém. Todas as profecias apontam para Israel. Então, quando você ouvir falar do fim do mundo, ouvir falar dos sinais que estão se cumprindo, olha para Israel. Israel é a figueira.
Israel é a figueira. Então olha para Israel, o que está acontecendo em Israel, ao redor de Israel, o que está acontecendo? Teve essa explosão agora lá. Pode ser um acidente? Pode. Pode ser um atentado? Pode. Pode ser qualquer outra coisa, um terrorismo, guerra, pode ser simplesmente mesmo um acidente? Pode. Mas nós temos que ficar atentos ao que está acontecendo lá. As coisas que acontecem ali ao redor de Israel têm influência direta nas profecias bíblicas. Porque é lá que vai surgir o anticristo. É lá que vai Jesus vai voltar. É lá que vai ter a batalha do Armagedom. O que é a batalha do Armagedom? É uma confederação de inimigos de Israel que se unem em vários países para tentar destruir Israel. Mas Deus intervém e vai dar a vitória a Israel. Mas nós temos que ficar de olho em Israel. O que está acontecendo lá, naquela nação? Um país tão pequeno, mas onde está todo as cidades, as nações do mundo se preocupam com Israel, com o que acontece lá, porque influencia diretamente no resto do mundo. Porque é ali, naquela região lá, onde iniciou a humanidade. E é ali onde vai ter o seu desfecho final. Daquilo que está preparado para acontecer. Aquilo que está profetizado para acontecer. É lá em Israel. Nós temos que olhar, nós temos que prestar atenção. Então, você sabe, quando você vê os sinais acontecendo lá, você sabe que está às portas, você sabe que está próximo à vinda do Filho do Homem. Eu não estou dizendo que aquilo que aconteceu lá, que aquela final da volta do Senhor, não. Eu estou dizendo que é um acontecimento que aconteceu ali na fronteira de Israel, próximo a Israel ali, e há algo que aconteceu próximo a Israel, então é importante para nós ficarmos atentos que pode ter desdobramentos sobre a nação de Israel. Ali pode haver, se for um atentado, ou se for um ataque. Pode ter desdobramentos, pode ter guerras, pode ter rumores de guerra. E é ali que nós temos que nos focar a nossa atenção profética, bíblica, para aquela região lá. Porque é lá onde vai acontecer tudo em breve. É lá onde vai acontecer. Não é no Brasil. Não é aqui onde. Ah, você fica olhando muitas vezes para o cenário profético do Brasil. Não. O Brasil faz parte do mundo, mas as profecias bíblicas cumprem-se em Israel e depois influencia todo o resto da humanidade. Mas começa lá em Israel. Então é lá que nós temos que estar nossos olhos e ouvidos atentos lá. Amém? Ele diz assim: Sabei que está às portas. Versículo 36. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos, nem o filho, mas unicamente o Pai. Então, ninguém sabe o dia nem a hora que Jesus há de voltar, em que há de acontecer as coisas, mas os sinais nós podemos saber. As profecias estão ali, estão se cumprindo. Israel, muitas profecias a respeito de Israel que estavam já profetizadas há milhares de anos atrás, já se cumpriram. Israel já voltou a ser nação. Israel já está preparada para reconstruir o templo, que é uma das profecias chaves, é a reconstrução do templo. A paz em Israel pode acontecer. Se acontecer a paz em Israel, você pode ter certeza que é mais uma profecia se cumprindo. E aí diz aqui: Como foi nos dias de Noé, assim também será a vinda do Filho do Homem. E aí continua: Antes do dilúvio, eles comiam, bebiam, davam-se em casamento, até que Noé entrou na arca e veio o dilúvio. Você viu os vídeos da explosão? Você viu os vídeos das coisas que aconteceram lá? Eu estava assistindo no jornal e vi. Tá lá o padre, estava fazendo a live dele lá. Tranquilo, de repente, o teto caiu, foi uma coisa terrível. De repente. Outro estava lá, tranquilo, né, dando a entrevista, né, online também. Quando de repente explodiu tudo e derrubou tudo. Foi uma coisa terrível. A outra mulher estava lá gravando um vídeo de casamento, né? A noiva estava gravando um vídeo de casamento lá. De repente, no meio da gravação, aquela ventania da explosão e correria e barulho e coisas terríveis. De repente, pessoas estavam no restaurante, estavam comendo,
Quando de repente veio aquela explosão, não deu tempo de nada. As pessoas estavam levando a sua vida normal, trabalhando, se divertindo, correndo atrás de resolver os seus problemas financeiros, seus problemas particulares, brigando com o marido, outro casando, outros namorando, outros comendo, outros se divertindo. Quando de repente aconteceu a explosão. Não deu tempo de nada. Não deu tempo de falar, ai meu Deus. Não deu tempo de pedir socorro. Não deu tempo de falar nada. Explodiu e foi devastador ali naquela região. E a palavra do Senhor diz assim que assim será a vinda do Filho do Homem. Será de repente, no abrir e fechar de olhos, o Senhor Jesus há de vir. E ele vai vir assim. Você vai estar comendo, você vai estar bebendo, talvez você vai estar casando, talvez você vai estar trabalhando, talvez você vai estar assistindo um vídeo ou fazendo um vídeo como eu, quando de repente, no abrir e fechar de olhos, vem o Senhor e leva aqueles que estão preparados, salva os que estão preparados, mas aqueles que não estiverem preparados vão ficar nas mãos do anticristo para a grande tribulação. E se negar, se não negar a Jesus, se você for fiel a Cristo, você vai sofrer a perseguição do anticristo. Vai ser salvo, mas vai ter derramamento de sangue, vai ser um momento de dificuldade muito grande, a grande tribulação que está por vir. Mas se você for fiel a Deus, permanecer firme, o Senhor vai te livrar dessas coisas. O Senhor vai te livrar desses acontecimentos aí da grande tribulação. Continuando. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia e a hora hora de vir. Amém? Você não sabe o dia e nem a hora que o Senhor há de vir. Mas eu quero dizer para você, mesmo não sabendo o dia nem a hora, fique firme. Vigie, ore, porque o tempo está próximo. A volta do Senhor está próxima. Então que nós possamos vigiar nesta palavra. Nós não sabemos o dia e a hora, então por isso nós temos que ser mais firmados. Ainda mais agora que nós estamos vendo tanta coisa acontecendo. Desde o começo do ano eu tenho falado, né? Antes da pandemia já teve guerra, já teve rumores de guerra, teve os gafanhotos, teve as coisas que estão acontecendo, né? Esse vírus, teve as vespas assassinas, guerras, rumores de guerra, agora essa explosão lá, coisas que têm acontecido. Então vamos vigiar, vamos orar, vamos fazer a vontade de Deus, vamos buscar a presença de Deus. Vamos orar mais. É tempo, é no momento da dificuldade que o Senhor vai provar você. É momento da provação. Se você é fiel a Ele ou não. Porque se no momento da adversidade você se afasta de Deus, se no momento da adversidade você deixa de orar, você deixa de ler a Bíblia, você deixa de evangelizar, você deixa de buscar a presença de Deus, quanto mais nos dias de bonança. Então Deus está provando os verdadeiros adoradores, aqueles que o adoram em espírito e em verdade. Mas para que você fique atento ao que está acontecendo lá. Fique atento a Israel. Não somente sobre essa explosão, mas tudo que acontece lá. Abra os seus olhos, abra os seus ouvidos para Israel, porque lá é o centro das profecias do Senhor. Amém? Mas fique tranquilo, tá? Os sinais estão aí, estão se cumprindo, mas fique tranquilo, tá? Por quê? Se você está firmado na palavra de Deus, o Senhor vai te livrar de todas as coisas. O Senhor vai te guardar e vai abençoar a tua casa. Amém? Por isso eu estou orando por você, para que Deus venha fazer morada no seu coração. E que você venha estar cheio do Espírito Santo, revestido da armadura de Deus, para que possa resistir nos momentos da dificuldade. Amém? Na presença de Deus, você pode ter a certeza da vitória. As lutas vêm, as provações vêm. Mas a vitória também vem. A vitória chega e você vai dar o brado de vitória. Glória a Deus e aleluia. Amém? Louvai ao Senhor, adore a Ele, permaneça firme na presença dEle, porque com Jesus nós somos mais fortes. Você, com Jesus, você é a maioria. Você vence as adversidades. Ele te dá forças para prosseguir, forças para caminhar, forças para lutar e para vencer. Amém? Porque todo aquele que crê no Senhor não perece, mas tem a vida eterna.
E você, na presença de Deus, você é mais que vencedor. Porque o Senhor Jesus, Ele te amou primeiro, entregou a sua vida por você, para que hoje você pudesse ser vitorioso e vitoriosa. Amém? E essa tribulação, as lutas que nós passamos, não se compara com a glória que há de nos ser revelada. A glória do Senhor vai ser revelada para você. Aleluia, eu creio. Fique na presença de Deus, confia no Senhor, entrega teus caminhos ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Ele é fiel para fazer muito mais do que você pensa, muito mais do que você pede. Ele é o Todo-Poderoso, não existe nada, nada impossível para o Senhor. Amém? Deus abençoe a sua vida e fique na paz do Senhor Jesus e que a mão de Deus esteja sobre você e a graça do Senhor Jesus sobre a sua vida, sobre a sua família. Em nome de Jesus. Amém?